É um meio avançado. B? Meio. I'm with you. Tô motivado, hein? Vejo sangue. Na rua tem. Avançou. Matou liga. Tô mirando no fundo aqui. Guys, perdão, eu tive que cagar. Avançado na boca do sapão. Eu tive que cagar, guys. Mano, eu limpei meu cu na velocidade mais rápida. Mano, eu caguei tipo bolinha de cabrito, mano. Foi horrível. Pode um aí depois, mano. Renato, a gente quer encomendar um do LOL pra ti. Como é que é o nome do boneco? Não. Guys, isso aí. Oh, isso aí é passivo de ban, mano. Na moral, isso aí é tipo, mano, é. Não, me deu coisa de LOL, eu vou banir, mano. Lozeiro. Nunca, mano, muito, nunca, muito nunca. Não, mas irado, mano, parado, eu nunca parado, joguei LOL, mano. Nunca joguei LOL na minha vida, velho. Nunca joguei LOL na minha vida. Parada do Dan são irada agora, falando sério. Pode uma aula só. Não. Ai, tá vendo, Luan? Tá vendo? A famosíssima festa de Pirarucu. Saiba também o sexo dos elefantes. Por onde entra, por onde sai. Avançou meio. Tô cego. Tem cimento, tem mais um. Tem dois cimentos. Ai, ai, tóxico, escondido na smoke. Boa. Tem uma K aí, Renato. Alguém, já pegaram. Ai, cimento. Caramba. Boa noite, filho. Ah, meu Deus. Cimento velho. Último. Cimento velho. Último. Último cimento. Tá plantado atrás do cimento da bomba. Oh, yeah! Eu vou morrer pro cara aqui, ó. Duas molokotov no sapão, um morto. Cimento. Uhum. Errei tudo no banheiro. Não acertei o cara, mentira. Ah, tem um banheiro e não na liga. Morreu da liga. Ai, abriu a porta. Toma. Aprenda a respeitar o bicho. Pode vir outro. Sim, mano, sim. Boa, meu querido! Nossa, dá vontade de dar um. Um abraço em você. 3x2, Renato subiu a liga. I'm going to play together. Split. Moloco, eu tô vendo lá. Ele sempre fica aí, esse arrombado. Toda vida, velho. Tá morto, você, velho. Menos 81, velho. Menos 81. Só avisando mesmo. Obrigado, só dando aquela. Pokémon, esse meu jeito de viver. Ninguém nunca foi igual. Tan, tan, tera. O bem vencer o mal. Pokémon, pelo mundo viajarei. Tentando encontrar. Cara, eu não faço a menor ideia como que eu tô com o rosto vermelho, guys. Tipo assim, tá um frio do caralho. Ih, cara, errei o pulo da língua. Eu vou errar esse tiro. Ele não vai. Não, eu acertei. Ele tá 12. Vai, vamos. Foda, não sei. B, foda-se. Eu vou arriscar na liga. Liga tem uma língua do parque, velho. Relaxa. Ele smokou, ele não sabe que eu estou aqui. Ai, toma HS, redondo, toma HS. Nem ferrando que ele me vistes. Cimento, mais um. Eu fui rushando tão foda-se, o cara nem se ligou que eu tava do lado dele. Aí eu errei tudo, esse, né? Cara aqui, ó. Motiro, 72. Mirou. E bangou, e mirou. Lá vem Renato. Está sozinho para o clutch. Tomou a molotov no pé. Opa. Nossa! É do cimento? Foi forte. SK Dedrin. Hello, motherfucker. Ah,
Vou passar na liga, hein? Vou passar na ligaciones. Ligaciones, sim, coño. Em ligaciones. Moloco, tu vê a árvore? El árbol. Moloco, tu vê de Balma. De Balma? Tempo médio. Wieso hast du sowas gemacht? Nein. Mano, eu sou muito quebrador daquela janela, mano. O pessoal não tá pronto, velho. Tem quatro minhas na ligaciones. Ligaciones, sim. Ligaciones, sim, sim. Sim, não? Ok. Cara, eu não fiz nada, nesse round, nada. Eu nem participei, tá ligado? Foda-se. Muito malo. Na boca dele. Dou com o tamanco no tanque da moto dele. Ligação. Você ouviu que não heaven's door. Nora Jones. Bem. I don't know what you want, you can. Fundo. Quiere mundo fundo. Fundito. Chamou ele pra ele e foi. Pode ter passado lá, tá? Vinhozinho lá só pra dar aquele... Tá ligado? Quatro é minha. Deixa eu ver quem que me matou. Foi o Lucão. Aqui. Achou o Lucão. Menos 30. Menos. Banheiro, último. Foi pegar C4. Eu matei o muito malo. Lua mira ali no cercadinho. Melhor setup que pode ter, né? Nessa caso ao fundo. Ele está cravado no fundo. Prateado, eu pensei que era platinado, nossa senhora. Eu consigo ler ali, rua. Via. É puxando em cabelo, é taba. Via abrir em Fábio. Ai, não consigo. Levenum. Talvez. Tá na B. Tá agora, mano. Queda de carro, né? É foda que eu sinto que vocês estão entregando a gameplay, tá ligado? Ai, Renato. Não, eu falo porque, mano, é o que meu coração tá dizendo, tá ligado? Não posso ir contra ele, velho. Ah, mano, puta merda. Dá pra olhar por cima desse smoke aí na escada. Ah, mas aí pode, porque ele também sabe desse pixel, tá ligado? Esse atom. 78-44, ali. Entrou cimento. Birhan, fica aí, Birhan. Se esconde. Eu tô vendo a bomba, mano. É nosso. É só a gente jogar o básico que a gente consegue, velho. Pode mandar a esquerda. Relaxa. Fica aí o meu. Esgota. Faleceu. Cara, o cara não morre, mano. Dali. Não morre, mano, esse perro. Ele vai pegar a bomba, velho. Pegaram a bomba. Cara, que desgraça, velha! Mais um. Pegou a bomba e correu, John. Tá de MP9. Acabou as bolas. Mas não boto fé, mano. Pior que os caras são bons de penojenta lá, mano. Ô, o que vocês querem fazer? Todo mundo junto, together, no rush do Lucrage? Vai fazer isso. Na B, só pra ver, surpresa. Surprise, motherfucker! Não, acho que eles não vão vir B nessa, velho. Ai, mano, molotovaram lá, velho, na... Tem mais um porta da liga. Tem um pras costas aí. Nossa, sem vergonha. Tomou tiro. Eu acho que voltaram, hein. Nossa, humilhado. 95, velho. Boa. Volta, Renato. Eu acho que tinha dois lá no sapão. Um menos 95. Ihan, não tem tempo não, meu filho. Tem. Agora tem. Mais um. Ai, meu Deus do céu, seu transfer fica bom.